você não sabe o que você quer, vá devagar. Vá devagar, começa a conhecer esse novo momento que você está vivendo. Então, se você nunca se maquiou, comece a se maquiar aos pouquinhos. Comece passando um batom com um pouquinho. Se você sempre usou um batom nude, tenta colocar um batom com um pouquinho mais de cor. Não vai partir do nude para o vermelho, que você não vai gostar, né? Tenta colocar um nudezinho um pouco mais com cor, né? E depois daquele você parte com outro. Depois que você se acostumou, usou durante alguns dias, você parte com outro batom um pouquinho. E assim você vai se acostumando e você vai saber o que você quer, você vai saber o que você gosta, você vai saber muito bem como você quer se maquiar. Isso é o mais importante, que quando você conhece a técnica, quando você sabe todos os detalhes da maquiagem da pele madura, aí sim. Aí a escolha é sua. A escolha é só sua. Como você quer ser? Como você quer que as pessoas te vejam, né? Apesar de que tem dia que a gente gosta de usar um pouco mais, por que não? Não é mesmo? Eu, particularmente, vou falar um pouco de mim. Eu sempre estou com batom forte, com batom escuro, um batom vermelho, um laranja, um pink. Os batons que eu uso, todos eles são muito fortes, porque eu sou muito pálida, sou uma morena pálida. Então, se eu não usar uma cor forte, então parece que eu estou toda apagadinha, né? Parece que não tem vida no meu rosto. Ponto. Bom, se eu quero usar muito, se eu quero, eu vou partir para um nude, por incrível que pareça. Aí eu vou para aquele nude assim, eu vou engatinhando, eu falo assim, meu Deus, será que eu vou conseguir sair com esse batom? Olha só. Então, a mesma dificuldade que vocês têm em usar um batom pink, um batom uva, um batom vermelho, um batom mais vibrante, um laranja, essa mesma dificuldade que algumas mulheres têm com essas cores de batom, eu tenho com nude, por exemplo, né? Que no caso para elas é super comum, elas passam nude de boa. Eu fico olhando assim para aquele nude e falo assim, mas hoje eu preciso passar esse batom, né? Que vai ficar mais bonito. Então, é isso que eu falo. Agora, se eu passar o batom e eu não me sentir bem, eu não saio com ele. Não adianta, não tem que me faça sair com aquele batom ou com aquela cor de sombra. Se eu não me sentir bem, eu não vou, não vou. Eu não vou me autoagredir. Então, é isso que eu peço para vocês. Façam aquilo que te faz bem. Use aquilo que você se sente bem. Esquece o modismo, esquece tudo. Esquece mesmo. Faça aquilo que você gosta. Agora, não sei fazer? Pronto. Agora é o momento. Se você sentiu que é o momento de você aprender, de você conhecer uma técnica diferente, conhecer uma forma de você se cuidar, você se automaquiar, você se auto-amar, você se autocuidar. Não tem felicidade maior. Quando você termina uma maquiagem no seu rosto, você olha no espelho e fala assim: fui eu que fiz. Eu fiquei linda. Ah, não existe nada melhor do que isso. É extremamente gratificante. E se você nunca se maquiou, por exemplo, fala assim, mas eu nunca me maquiei. Como é que eu vou começar a me maquiar agora? Por que não? Por que não? Se você não se maquiou, é porque você tinha a beleza da juventude, não te fazia falta. Você não tinha necessidade, não é mesmo? Mas hoje você tem. Então pronto. Hoje chega o momento de você se maquiar, chega o momento de você conhecer, né? De você se cuidar. É assim que funciona. Cada mulher tem o seu momento, cada mulher tem a sua hora certa, né? Se não chegou a tua hora, vai pensando, vai analisando, mas nunca, nunca mais saia de casa insatisfeita, tá?